Adriano, por que que a quimioterapia faz o cabelo cair? Pergunta enviada pelo Cássio, lá de Ibirité, Minas Gerais. Interessante a pergunta. Vamos entender. Já vou fazer aqui uma simplificação bem básica. Vamos entender o seguinte. Quando você tem células cancerígenas no seu corpo, essas células, elas se multiplicam e se dividem muito rapidamente. Elas fazem isso de maneira impressionante. Só que essas células cancerígenas não são as únicas que fazem isso. As células capilares também fazem isso. Elas se dividem e se multiplicam rapidamente. Então o remédio que é, no caso aí, a quimioterapia, que é projetado, que é um remédio muito forte, projetado para destruir qualquer célula que se multiplica e se divide rapidamente, ela entra no corpo procurando essas células. Só que ela não sabe quem é quem. Ela vai simplesmente pela característica. Qual a característica? As células se dividem rapidamente. Ah, então achei uma aqui. Aí pode ser a célula capilar. Então ela vai destruir essas células capilares achando que é as células cancerígenas. Então o remédio tem um efeito de destruir tanto uma quanto outra, porque não faz distinção se a célula é boa ou cancerígena. Faz distinção pela função. O que ela está fazendo? Você vai achar toda a célula que se divide rápido e se multiplica. Analisando por esse sentido, fica fácil de entender, né? Você entendeu, né? Ficou mais fácil.